tivemos uma jornada fantástica. Vamos então à nossa oração. Senhor! Senhor! Tu que ordenaste o guerreiro da selva. Tu que ordenaste o guerreiro da selva. Sobrepujai todos os vossos oponentes. Sobrepujai todos os vossos oponentes. Dai-nos hoje da floresta. Dai-nos hoje da floresta. A sobriedade para persistir. A sobriedade para persistir. A paciência para emboscar. A paciência para emboscar. A perseverança para sobreviver. A perseverança para sobreviver. A astúcia para simular. A astúcia para simular. A fé para resistir e vencer. A fé para resistir e vencer. E dai-nos também, Senhor. E dai-nos também, Senhor. A esperança e a certeza do retorno. A esperança e a certeza do retorno. Mas se defender dessa brasileira Amazônia. Mas se defender dessa brasileira Amazônia. Tivemos que perecer, ó Deus. Tivemos que perecer, ó Deus. Que o façamos com dignidade. Que o façamos com dignidade. E mereçamos a vitória. E mereçamos a vitória. Selva. Selva.